Olá, muito bem-vindos a este nosso espaço Eco. Hoje vamos falar sobre contratos de arrendamento. É usual em Portugal fazerem-se para contratos de arrendamento a prazo certo e a prazo incerto. Mas certo é que a maior parte dos contratos de arrendamento tem um prazo determinado por lei. Ora, se assim for, o senhorio pode, respeitando certos e determinados prazos, opor-se à renovação desse mesmo contrato, findando. Alertamos que para isto o senhorio não precisa de dar uma justificação, nem que seja para a habitação própria ou do seu familiar. Por isso, se vir com uma carta de oposição à renovação, veja bem os prazos. Se por acaso o senhorio os falhar, o contrato renova-se automaticamente. Para estas e mais informações, procure-nos na Avenida Batalhão Caçadores 9, Viana do Castelo. Estão disponíveis para o receber, seja nosso associado ou não.